Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil. Minha gente linda, como é que vocês estão? Está tudo bem por aí? Olha só, hoje eu vim gravar essa mansão incrível de novo agora na parte de dia, tá? Eu fiz um vídeo dela à noite, você pode acessar à noite, eu acho bonito porque todos os gatos brilham de noite, né? Olha só, deixa eu te falar, 454 metros de área construída, 5 suítes, mobiliada, decorada, projeto arquitetônico moderno feito pela Juni Guaceli, né? Juni Guaceli, arquiteta, com participação especial também da Thaís Trespac. Instagram das gurias estão aqui embaixo, fala com elas, elas são especialistas no projeto de interior e no projeto arquitetônico dessa casa. Ela tem um terreno de 480 metros quadrados, espera para elevador, uma adega inclusive já vem recheada de vinho, meu caro, quero te mostrar. E é uma casa completamente diferenciada. Nós estamos no condomínio Velas da Marina, um condomínio de altíssimo luxo aqui na praia de Capão da Canoa. Exatamente isso, meu caro. Nós temos uma marina, aliás, ela é na frente de uma marina. Aqui tem uma marina, tá, gente, ó. Aqui você pode estar fazendo sua casa com o seu barco atrás, esse terreno não está à venda. Nós temos um aqui à venda na marina em torno de 5 milhões de reais, tá? Mas essa casa está com preço muito bom, meu caro. Ela não tem marina atrás, mas ela é uma quadra da lagoa, tem um heliponto ali atrás, tá? Você pode ir de helicóptero, aliás, aqui. Aliás, você pode chamar a gente, nós podemos combinar de buscar você no aeroporto sem problema nenhum. Quero te mostrar então aonde vai ser a sua casa aqui na praia de Capão da Canoa. Olha só, gente, então aqui a fachada dela já tem esses LEDs, olha que diferenciado isso aqui, meu cara. Olha que da hora isso aqui, esses LEDs aqui. Isso aqui é pedra, tá, gente? Pedra ferro, tá? Aqui. Vamos dizer que é lapidada, né? Ela imita pedra ferro, um porcelanato. Ali na frente são dormentes, uma oliveira centenária. Ali tem cerca viva, aliás, a casa tem 16 metros de testada por 32 de fundos. É um terreno grande, quase 500 metros. Ela tem uma posição solar leste, tá? Virada para o leste. Então aqui é abrigo para dois carros. Mais espaço para você colocar aqui, mais dois aqui. E nós vamos então acessar a sua casa. Está pronto para conhecer, você que não viu ainda, para conhecer essa casa maravilhosa? Então eu quero te dizer aquela famosa frase. Seja muito bem-vindo à sua casa aqui em Capão da Canoa. Esse aqui é o condomínio Velas, para quem não sabe, a praia de Capão da Canoa, litoral norte do Rio Grande do Sul. Você está na beira de uma lagoa, aliás, você tem uma praia de água doce particular e você está apenas 1 quilômetro do mar. Olha que mansão incrível, que pé direito alto, lindíssimo, gente. A casa é automatizada, você aperta um botãozinho aqui, as cortinas se abrem, as luzes se acendem, cara, a casa é demais. Piso porcelanato, polido, tá? Um por um, Portinari, lareira a lenha, você fazer fogo ali, bota suas lenhazinhas ali. Olha só, gente, ó, que sala linda, maravilhosa. Aonde tem, então, mesa de bilhar e uma lupa, a casa é de gente bacana. Mesa de bilhar tá lá, já vou te mostrar. Olha que lindo isso aqui, gente. Ali tem mais uma porta, janela que eu esqueci de abrir. Ar-condicionado tá aqui, lustre tá aqui, gente, ó. Maravilhoso. Sofá, gente, aqui é um Natuzzi, não tenho certeza, mas bem parecido com o Natuzzi. Duas poltronas, giro 360 graus lá. Painel televisor, televisor de 84 polegadas. Olha que legal esse painel aqui, gente. Olha que legal, com LED por trás. Lindíssimo. Detalhe, tá, gente? A casa tá à venda por R$6.950.000. Estuda parcelamento e estuda receber imóvel de menor valor. Essa casa aqui tá na minha lista dos top 5 aqui do condomínio Velas da Marina. Olha que pé direito lindo, gente. Agora, olha o que, que é o desenho dessa escada aqui, meu cara. Toda ela revestida com quartzo branco, com vidro. Nós vamos subir depois lá para te mostrar. Agora nós vamos explorar a parte de baixo. Antes de nós acessar aqui, eu quero te mostrar aqui o lavabo e a suíte. Notou que ela fica bem escondidinha aqui, gente? Tem que fazer uma entradinha. Aqui então é o lavabo e aqui do lado a suíte térrea, já vou te mostrar. Olha que lavabo lindo, gente. Maravilhoso, né? Olha esse espelhão aqui, esse detalhe redondinho.
né? Deixa a gente toda mais redondinha também. Ó, aqui então é a suíte do vovô, famosa suíte do vovô. Seja bem-vindo então ao banheiro aqui, se você é o vovô da sua suíte, né? Se você é o vovô. Tô brincando, tá, gente? Mas normalmente sempre tem uma suíte térrea, alguém que não pode subir escada e tal. Mas mesmo assim tem uma solução pro vovô usufruir da suíte master, eu já vou te mostrar. Ó, aqui então, nicho com LED, porcelanataria em tudo aqui, chuveiro a gás instalado, gesso. Que casa maravilhosa! Olha isso aqui, gente. Olha que legal. Quarto branco com LED, espelho. Agora vem cá, olha só. Aqui nos dormitórios a gente tem um porcelanato que imita madeira. Não é madeira, imita madeira, tá? Aqui na suíte, então, térrea, um espelhão aqui, televisor já tá aqui. Uma cama de casal, cabeceira, ela é estofada, tá, gente? Ali é só para decoração, não acende, tá? Guarda-roupa, duas portas, um cabideiro aberto. Isso aqui, essa proposta ficou maravilhosa. Um cabideiro aberto aqui, gente. E se você quiser, dá para transformar aqui, então, num home office, se você quiser, tá? O que que eu falei que o vovô também tem possibilidade de usufruir a suíte master mesmo com problema da escada, tá? Porque aqui, meu caro, essas portas aqui são espera para o elevador, tá? Hoje aí com R$ 60.000 você compra um elevador, coloca aqui, já está instaladinho, inclusive pode-se negociar com o proprietário, ele te dá o elevador pronto também. Aqui, meu caro, então, embaixo da escada, olha que aproveitamento maravilhoso aqui da arquiteta, gente. Ela colocou uma adega, tá? Ela tá cadeada, tá, gente? Mas quando você vier, traz a sua taça, né? Acho que o corretor compra também a taça, tá? Não tem problema. Nós vamos tomar o vinho, abrir a champanhe da sua casa e comemorar aqui, então, o seu novo lar. Que casa maravilhosa. Aqui tem uma outra. Deixa eu te mostrar esse ambiente aqui. Cara, nem sei pra onde é que eu vou. Deixa eu te mostrar. Ó, vamos dizer que é uma sala de tomar vinho. Tem um sofazinho ali maravilhoso, pode ser um cantinho de leitura, alguma coisa assim. Mais uma poltrona aqui, mais um nicho, mais lugar para você colocar taça aqui. Aqui à esquerda, gente, onde tem a mesa de bilhar. Olha o sol pegando aqui, que maravilhoso, gente. Nossa, chega a dar reflexo aqui no piso. Parece um vidro porcelanato. Mesa de bilhar maravilhosa. Mas, Diego, não tô vendo os tacos. Será que os tacos são esses LEDs aqui? Olha, tem um segredo aqui, gente, ó. Aqui. Prontinho. Tá aqui os tacos. É só você vir daquela tacada principal. E precisa, né, daquele gato, né? Gato aqui no Rio Grande do Sul é sorte, assim, né? Pra você acertar as bolinhas, né? Aliás, também nós temos a Alexia aqui nessa casa. Vamos ver se ela interage com a gente nesse momento, né? Alexia, que horas são? Ó, são 16 horas e 43 minutos, o sol tá pegando aqui, tá? Além da Alexia, tem as caixinhas de som instaladas aqui, por toda a casa praticamente. Lá na varanda também o som vai até lá, gente. Maravilhoso, então. Aqui, então, a mesa de jantar. 10 lugares. Olha que linda. Diferenciada também. Olha só esse lustre, gente. Maravilhoso. Isso aqui é madeira, tá? Seus curiosos. Vocês querem que eu mexa? Então eu vou mexer. Ó, madeira, uma corrente de madeira. Legal, né? Muito top. 10 lugares aqui. Aqui, gente, ó. Tava passando. Antes de vir aqui na cozinha, deixa eu te mostrar isso aqui. Tem uma cristaleira linda aqui. Com LED, gente, ó. Maravilhosa. As taças já estão aqui. Ó, inclusive, tá aberto aqui, gente, ó. Quando você vier aqui buscar a chave da sua casa, a gente pega a taça aí, já abre a champanhe, já toma o vinho, já faz o churrasco. Falar em churrasco? Gaúcho não vive sem? Olha aqui, gente, que churrasqueira maravilhosa, que espaço gourmet. Você sabia que essa área aqui não é a cozinha é lá dentro. Isso aqui é um espaço gourmet e eu vou te mostrar. Deixa eu abrir aqui a porta aqui. Ó, antes de te mostrar aqui os detalhes da cozinha, quero te mostrar aqui o pátio então. Olha que área maravilhosa que você tem aqui. Em meia natureza, a lagoa tá ali, o aliponto tá ali do lado. Na frente da lagoa, tá? A gente tem um parque, um bosque, vamos dizer assim. Quadra de futebol, quadra de vôlei. Mais um monte de churrasqueiras espalhadas aqui. Tem uma caminhada que você faz uma trilha, passa por cima da lagoa, sai lá. Num cantinho com um bosque maravilhoso. Gente, o condomínio é o condomínio que mais tem natureza. Olha que paz isso aqui, gente.
Legal, né? Espreguiçadeira tá aqui, piscina em concreto, deck molhado, tem hidromassagem, tem luz também. Essas pedrinhas verdes, me escapou o nome, desculpa, eu não lembro o nome de tudo, são terapêuticas, tá? Também. Aqui a gente tem um balanço, seus filhos ficarem brincando, ou pra você mesmo, ó. Não precisa ter medo, tá, gente? Segundo o fabricante, aguenta até 200 kg. Ó, aqui, meu cara, deixa eu te mostrar um detalhe, tá? Piso porcelanato acetinado. Aqui a gente tem um ralo linear, a aguinha cai aqui, desde cai daqui, cai pra cá. E olha só que interessante, mais uma mesa aqui, mais umas poltronas aqui. Essas podem ficar na rua, podem molhar, são impermeabilizadas. E aqui, gente, olha que espaço maravilhoso que tem aqui. Não encosta na casa do lado. Tem mais umas palmeiras no meio aqui, gente, ó. Mais umas bananeiras. O pessoal usa bananeira aí, é só pra comer ou não? Aqui, parece, né? Mas não é bananeira, gente. Ó, aqui tem mais umas palmeirinhas, gente, ó. Vou falar um segredo pra você bem baixinho. A casa do lado tá à venda, quase o mesmo preço. E não vai ser mobiliado. Aproveita que essa aqui tá com excelente preço. Ó, aqui também as aberturas tela mosqueteira aqui. As caixinhas de som, gente, ó. Ali, uma. Lá tem outra. Olha só o paisagismo verde, gente, ó. As podocarpas, essa cerca viva. Aliás, essa casa aqui, gente, esse castelo aqui tá vendo por 25 milhões. Em breve, no melhor canal de imóveis do Brasil. Ó, aqui, meu cara, churrasqueira. Olha só, 8 espetos, mais uma grelha, mais uma chapa. Toda branquinha de quartzo, né? Problema aquele tradicional, só aceita carne de primeira. Ó, cubo aqui, torneira mano comando. Aliás, quem viu cantando, hein? Quem de vocês viu, comenta aqui, tá? No meu Instagram, vai lá. Ó, duas Venax aqui embaixo, cervejeira tá aqui. Aqui tem pra botar o pano de prato, gente, olha que legal. Vamos ver aqui, ó. Tá instaladinho, tá lá dentro aqui. Quem é que gosta de tomar chope ou cerveja, comenta aqui. Ó, aqui, gente, então, já tem o exaustor aqui. Ele meio que se confunde junto com a decoração, né, industrial, esse metalon. Nem metalon, isso aqui é aço cromado mesmo. Aqui então o fogão cooktop, 5 bocas. As gavetas aqui, gente, ó, grande. Aqui a gente tem então a parte da cozinha. Eu vou te mostrar uma geladeira enorme, gente. Isso aqui é, eu ia dizer que era uma Samsung. Ó, cai o gelo ali, já cai tudo aqui. E aqui então é a cozinha, gente. Outra geladeira, torre quente, forno micro. Aqui a gente tem então a parte da pia. Aqui o ralo para escolher, linear, lá também mais um cooktop. Aqui área de serviço grande, aliás, bem grande, com armários, duas máquinas de lavar e secar. Espaço para você puxar ali o ferro para passar roupa e acesso à rua também. Mais uma pia ali. Olha que funcional essa casa. Além de tudo isso, nós temos mais um armário aqui, pode ser feito cristaleira também. E mais esse balcão aqui que eu chamei o balcão do café. Você faz o café, deixa tudo aqui prontinho. LED, mais armários aqui. Vamos indo lá, que casa grande. Ó, aqui então o dormitório de serviço, tá? Tem uma janela ali, uma porta janela ali, veneziana, televisor. E aqui o banheiro de serviço, tá bom, gente? Então aqui é a parte térrea da casa, a parte de baixo da casa. E minha bateria tá acabando, Jesus, tomara que dê até o final. Vamos lá então, olha só, ah, lá em cima da churrasqueira tem um televisor, você viu, ó, pra você poder escutar aí os jogos do Grêmio, né? Aliás, o Grêmio foi campeão, será que a Alexia sabe? Alexia, quem é o campeão gaúcho 2023? No sábado, 8 de abril de 2023, a fase eliminatória do Campeonato Gaúcho de Futebol, o resultado do jogo do Grêmio e Caxias Futebol Clube foi 1-0. Ó, viu? Ah, agora eu perdi cliente colorado. Não, tá bom, eu torço pro Inter, né? Às vezes eu torço pra perder, mas eu também torço pro Inter. Ai, ai, vamos lá, a gente tem que brincar, né? Tem que ser feliz, né? Aonde a alegria é Deus, Deus não é tristeza, Deus é alegria, meus caros, alegre-se, você tá vivo. Olha só, meu cara, aqui em cima uma poltrona, tipo um mezanino aqui. Aqui tem um espelhão de vidro, gente, parece que tem uma porta pra lá, né? Mas se você ir reto aqui, você vai parar lá em Nárnia, você vai bater a cabeça. Mas olha só, olha que legal esse pé direito, gente, maravilhoso, né? Vamos lá. Aqui então
A primeira suíte aqui de cima, uma cama de casal, um televisor aqui. Foi meio rápido que a bateria tá acabando. Guarda-roupa, duas portas. Aqui a suíte desse banheiro, essa suíte linda. E aqui, olha só que legal isso aqui, gente. Aqui tem um terraço. Ó, um terraço, gente, que você pode depois do Bits abrir tudo aqui, acessar lá. Lá tem aquelas plantinhas para você cuidar lá também. Torneira tá aqui, tem um desnível que cai para cá. Não se preocupe. Olha a vista para Marina, que linda lá, gente. Por enquanto dá para você ver. Acordar de manhã e olhar para um terreno de 5 milhões não é para qualquer um, né? Ai, ai. Vamos lá, gente, então. Ó, essa aqui é a primeira suíte. O televisor tá aqui. Vamos acessar com ar-condicionado prontinho, tá? Vamos acessar, então, agora a segunda suíte. Ó, a segunda suíte é essa daqui. É a suíte dos guri. Duas camas de solteiro, tá bom, gente? Aqui. Cabeceira, ela é estofada com MDF também. Aqui, então, a parte do banheiro dessa suíte linda, maravilhosa, com televisor, guarda-roupa. Essa aqui é a suíte dos guri. Tem um detalhe muito legal aqui, gente, que todas as venezianas, tu aperta um botão, ó, ela fecha as cortinas e a veneziana também. Aqui é a suíte do cunhado. Cama de casal, televisor tá aqui. Guarda-roupa, uma, duas, três portas aqui. A suíte da visita, vamos dizer assim, né? Olha que legal esse espelho, gente. Tem um detalhe redondinho. Olha, tô dentro de um redondinho. Olha que maravilhoso. Também tô um pouco redondinho. Prazer, quem não me conhece, Diego Corretor da Praia. Se inscreva no canal, meu cara. Aqui, então, o banheiro dessa segunda suíte, suíte de visita. Essa suíte aqui, ela interage com a suíte master, que eu já vou te mostrar, por essa sacada aqui, por esse terraço. Lindo, maravilhoso, grande. E olha essa vista, gente. Sensacional, né? Agora sim, eu quero te mostrar a suíte master. Vem comigo. Ela é linda, maravilhosa, tem mais de 60 metros. Seja bem-vindo, então, à sua suíte master aqui na praia de Capão da Canoa, condomínio Velas da Marina. Meu caro, olha esses detalhes aqui, gente. É, tem uma voltinha para você não cair. Ó, tem mais uma poltrona lá, vista pra lagoa aqui. Por mais que construa um sobrado, vai ter essa vista da lagoa por causa dos recuos aqui, gente. O televisor tá aqui, um espelho, touchscreen, aperta o botãozinho, liga o LED aqui na volta. Aqui você tem vista além da lagoa, maravilhosa, você enxerga também a banheira, né? Maravilha, você achou que eu ia dizer que enxerga a sua esposa? Enxerga a banheira ali, tomando banho, seu cônjuge, né, gente? Enfim, vocês vão viver momentos maravilhosos nessa casa, tenho certeza. Olha que legal o LED, gente, ó. Deixa eu te mostrar a sala de banho. Olha só, imagina você, minha querida amiga, se produzindo aqui, fazendo aquela make aqui, gente. Olha que maravilhoso. Você aperta um botãozinho aqui, ó. Liga, desliga. E esse espelho lindo com esse LED aqui, cara, vai mostrar todas as espinhas, ruga, tudo. Não vai passar nada em branco e você vai se produzir, deixar tudo bonitinho. Maravilhoso. Olha que sala de banho lindo, gente. Duas cubas aqui do casal. Aqui, armário com espelho também, com LED em toda volta. Aqui, o chuveiro também, casal, gente, ó. Estilo cascata. Aqui, uma banheira de hidromassagem lindíssima. Vista para a lagoa, enxerga todo o bosque daqui. Banheira de hidromassagem para duas pessoas, prontinha, instalada. É só você vir usar. Tem LED ali, tem LED por aqui, tem LED por tudo. Eu tô no box aqui, gente, ó. Legal que, por mais que você esteja na banheira, esteja aqui, vai molhar tudo aqui, não vai tá molhando para lá. O box é fechado do teto ao chão. Então pode virar um potinho na água aqui que não vai ter problema. Aqui atrás fica a parte do sanitário, gente, ó. E não acabou ainda. Essa suíte master oferece um excelente close maravilhoso que vai faltar roupa para você guardar, ó. Aqui começa com duas portas. Aí tem essas decorações, esses nichos aqui. Aliás, põe um vaso de murano ali. Ó, aqui vai muitos sapatos aqui, gente, ó. Muitos e muitos sapatos você pode guardar aqui. Espelho, LEDzinho tá aqui, ó. Maravilhoso, meu cara. E olha só isso aqui, gente. Olha quanto espaço nós temos aqui. Ó, armário aqui, armário lá, armário aberto aqui, cabideiro aberto aqui, LED aqui, armário lá também, mais armário aqui. Sensacional, gente. Essa casa é uma das cinco mais tops aqui do condomínio Velas da Marina. Tá à venda, pode ser sua.
Se você gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal, comenta para mim aqui, eu tô fazendo uma pesquisa aonde você vê os vídeos, telefone, a televisão, computador, e que hora você costuma ver os vídeos, tá bom? Isso é importante pro crescimento do canal, ajudar também, tá bom? Muito obrigado, Deus abençoe, te dê saúde, sabedoria, que você ganhe muito dinheiro e que você venha comprar o imóvel da sua vida aqui na nossa praia, meu cara, tá bom? Um abraço, seu amigo corretor, Diego Rodrigues. Até o próximo vídeo, gente. Tchau, até mais.